Pessoal, hoje eu estou fazendo esse vídeo. O intuito de fazer esse vídeo é alertar alguns colegas profissionais da área de manutenção automotiva e até mesmo o dono do carro, para que não cometa um erro básico. Eu já passei por isso e não quero que ninguém passe. Bomba d'água roncando. E tem seu carrinho que está com a bomba d'água roncando, muito cuidado, ó. B.O. Aqui uma polia dentada de uma bomba d'água no Corsa, Celta, é a mesma coisa. O que aconteceu aqui? O cliente trouxe o carro com uma bomba d'água já quase quebrado o rolamento. Foi substituída a bomba d'água, o cara trouxe uma bomba d'água. A bomba d'água que tava era uma com rotura de plástico. O cara trouxe uma com a polia dessa de alumínio. Então foi colocada a bomba d'água. Passou-se uns dias, o cara voltou. Acho que menos de 2 meses. Falando que tava com um barulho na bomba d'água. Fui olhar, a bomba d'água tava totalmente desgastada. Ó, dente tudo amolado. Pronto, foi substituída a bomba d'água por outra bomba d'água. Sem ser essa de alumínio, uma de polia de ferro. Essa também é de um Corsa Sedan. Esse carro também aliás, eu troquei aqui. Qualquer uma dessas duas aqui é a mesma coisa, mas uma dessas é de um Corsa Sedan e a outra é de um Corsas em comum. Essa aqui que chegou, que eu falei ainda há pouco, não é do Corsas em comum, é do Corsa Sedan, do Corsa Hatch não, é do Corsa Sedan. Então vamos dizer que essa que eu falei anteriormente é do Corsa Sedan. Aí foi um caso. Esse caso aqui é do Corsa Hatch. Vamos dizer que o cara, aqui o cara chegou com um barulho na bomba d'água também. Aí eu fui olhar o que era e já tinha vindo de outra oficina. Ele falou que tinha. Não, mas essa bomba d'água eu troquei, tá com poucos dias, não tem nem 30 dias. Quando eu fui olhar, a bomba d'água também, a correia estava em tempo de cair, nas últimas. O que eu quero dizer com isso aqui? Quando vocês for comprar uma bomba d'água, além da marca, se uma marca procurar comprar uma marca boa, de idoneidade, de qualidade, não compre bomba d'água com polia de alumínio, porque ela pode ocasionar a quebra da correia dentada e consequentemente o atropelamento das válvulas, quebrando o balancinho, quebrando, empenando válvulas, guia de válvulas. São prejuízos que às vezes você não tem nem condições de reparar o carro numa situação dessa. Não coloque no seu carro, não deixe o mecânico colocar. Se você é mecânico, não cometa o erro de colocar uma bomba d'água com polia de alumínio, porque o alumínio ele não aguenta passar em água. A água pega a poeira, a poeira come o alumínio, fica amolado aqui, ó, pode ver aqui, bem amoladinho. Esse amoladinho aqui come a correia dentada, que ela fica bem frouxinha e dá um prejuízo bem grande a você. Ó, essa daqui tá tão desgastada, ó, bem amolado mesmo. Poucos meses de uso da correia dentada. Aqui o que foi embora a bomba d'água por causa desse desgaste, correia dentada, rolamento tensionador e quase que o cara perdia quase que o cara tinha um prejuízo muito grande mesmo com o tampão.
Então esse é o meu alerta aí para você que é reparador, para você que tem seu carrinho. Fique de olho quando o seu mecânico ou for fazer um serviço do seu carro com relação à correia dentada, para não colocar essa polia dentada de alumínio, somente de ferro ou aquele daquele plástico ressecado que aguenta, mas fora isso é prejuízo na certa. Valeu aí, a dica de hoje era essa.